Leia, trabalhos a todo vapor aqui no Luísa Queiroz, da Secretaria de Infraestrutura. Leia, a Prefeitura, por meio da Secretaria de Infraestrutura, começam os trabalhos aqui de terraplanagem desta grande avenida, avenida principal aqui do bairro. Trabalhos que vão dar uma condição de qualidade de vida aqui para os moradores do Luísa Queiroz, da área que estava precisando de uma intervenção da área da infraestrutura. Agora os trabalhos estão acontecendo, essa avenida será asfaltada, outras vias também vão receber melhorias. Trabalhos que só estão iniciando.